Ah, eu acordei. Marcela, boa noite, né, para você, para o meu querido presidente Mauro Naves. Zupac, obrigado pela palavra. Boa noite para você, para o fã de esporte. Mas confesso que eu acordei assustado com tantas mensagens, né? E assim, num sábado de manhã, né, geralmente eu não tenho tantas mensagens assim. E eu vi que a maioria era da imprensa, né? Pessoal do Sul, porque eu joguei no Grêmio, pessoal de Minas, porque eu joguei no Cruzeiro, São Paulo, claro, né, porque eu joguei no Palmeiras, aqui do Rio, enfim, do Brasil todo, né, muita galera da imprensa. E aí foi que eu fui me atentar à notícia. Realmente eu dormi cedo, não estava sabendo. Então eu fiquei meio anestesiado, confesso para vocês. Assim, é claro que eu tenho acompanhado aqui os últimos anos do mestre Zagallo. Vai aqui meus sentimentos, né, para o Paulo, para o Mário, para os filhos dele, né, para a família toda. Mandei mensagem para eles também, né. Estou aqui novamente falando o que eu já falei com eles durante o dia. Mas confesso que foi um dia diferente, difícil. Eu procurei não dar entrevista para nenhum veículo, né. Interrompi minhas férias para estar aqui com vocês, porque esperei a noite mesmo para falar com um fã de esporte. Sim, o Zagallo é a minha referência. O Zagallo. O Zagallo, assim. Falta palavras, né? Porque. O Zagallo, cara, ele foi fundamental para minha carreira na seleção. Eu vi a reportagem aí. Se falando muito da parte tática, né? Se falando muito de um jogador que estava à frente da sua época, quando ele era jogador. E eu estou de azul para homenagear o meu querido Zagallo, né? Porque ele foi primeira vez campeão com a camisa azul, né? Aquela final contra a Suécia em 58, porque a Suécia jogou com amarelo, né? Desculpa a emoção, fã de esporte, galera, mas é difícil mesmo, né? Por mais que, como eu já falei aqui, eu sabia que o mestre Zagallo estava, né, atravessando esses últimos anos, né, lutando muito, guerreiro como ele sempre foi, mas a idade, né, e todas as complicações que vêm, né, mas ele lutando bravamente. Lembro que no ano passado, quando ele saiu do hospital, né, eu queria ir visitá-lo no aniversário dele também. E ele estava muito debilitado, então não estava recebendo as visitas na casa. E eu fui surpreendido, Marcela, porque toco meu telefone e ele me ligou. Então, assim, com todos os problemas, né, já de saúde, ele lúcido, né, me ligando, falando comigo. E, na verdade, eu que tinha que homenageá-lo, né, porque era aniversário dele. Então, como eu falei aqui, né, falta palavras, mas eu quero colocar aqui. Como eu já falei para ele, até fiz essa postagem no meu Instagram, e falei isso muito para ele, né? A referência que ele foi para mim, o exemplo de atleta, de profissional, de apaixonado, como o Mauro Naves falou, pela seleção brasileira. Ele nos ensinou isso e pregou muito isso para a gente em 94, durante toda a Copa do Mundo, né? Eu não sei se foi você, Marcelo Zupac, que falou que. Ele sempre falou muito da amarelinha e ele usava isso pra gente. Vocês têm que saber que vestir essa camisa é um privilégio, é um prazer, é uma honra, é um orgulho. Isso são para poucos. E principalmente estar numa Copa do Mundo representando o nosso país. Então, o Zagallo, ele me ensinou a realmente amar a seleção brasileira, a ser apaixonado pela seleção brasileira, a vestir a camisa da seleção brasileira, a representar o nosso país. Eu concordo com o Mauro Naves, com tudo que ele falou. Não vi muita gente com orgulho de vestir a camisa, mas igual ao Zagallo. E aí eu faço minhas palavras, foi até do Romário, né? Eu coloco o Zagallo como o maior da história da seleção brasileira. O melhor é o Pelé. O melhor é o Pelé como jogador, como atleta, tudo que ele fez, os gols, mais de 1.000 gols. Pelé é eterno também. Mas títulos, paixão, amor, entrega, né? Uma vida toda
dispensado da seleção brasileira. Ele não é. Ele jogou no Botafogo, no Fluminense, no Flamengo, na Portuguesa, em vários locais. Mas o Zagallo é seleção brasileira. A identificação do Zagallo no mundo do futebol é seleção brasileira. E ele foi campeão, e muito campeão, pelos clubes que ele passou. Exaltado, é ídolo, mas a seleção brasileira é o Zagallo, o Zagallo é a seleção brasileira. Quando se fala em seleção brasileira, na minha mente vem o nome do Zagallo. E essa referência, esse respeito, esse amor pela seleção brasileira, foi o Zagallo que nos ensinou, nos mostrou e nos levou a conquistar o Tetra. Aquela fala que ele diz aí na reportagem. Todas as seleções se dedicavam taticamente e ele, ao longo da Copa, falava isso para mim, Marcela. Ó, vão até te criticar, hein? Porque eu fui criticado. Eu era um meia que voltava para marcar, que fechava, que tinha que recompor. Mas faz isso que a gente está te pedindo, porque nós vamos ser tetra. E ele colocava isso para a gente. Passava por uma rodada, ele... Faltam 6, faltam 5. Aí a cobrança, a crítica vinha, ele... Tapa os ouvidos, fecha os ouvidos. Pensa aqui no trabalho, pensa na seleção, pensa na nossa amarelinha. O tetra vai vir e você vai ter a sua importância. Eu fiz essa função e até eu fiz essa homenagem para ele num programa da nossa antiga Fox, né? Que eu falei que eu era ele dentro de campo. Eu joguei com o Zagallo. Eu falei, Gerson, você jogou com o Zagallo também, né? O Jairzinho, você jogou com o Zagallo? Eu também joguei com o Zagallo, porque na Copa de 94 eu imitava o Zagallo. Eu fiz aquilo que ele me pediu para fazer. Eu copiei taticamente o que ele me pedia e falava, e ele estava dentro do campo comigo. Muitas vezes eu olhava do campo para ele no banco, né? E aí, às vezes ele falava, tá indo muito, fecha aqui, vem aqui. Então, Zagallo, muito obrigado por tudo, muito obrigado pelos ensinamentos, pelos conselhos, pelos puxões de orelhas. Muito obrigado pelo exemplo, pela pessoa, pelo profissional, pelo pai, pelo marido. É, convivi com o Zagallo esse período todo, vi tudo isso nele. E é um momento triste, mas estava na hora do velho lobo descansar, nos deixou, mas eternamente está na nossa mente, no nosso coração. Marcela, desculpa ter me alongado.